Olá vocês, sejam bem-vindos a mais um episódio do nosso programa Começando. E hoje eu convido você a conhecer comigo o município de Itajubá, no interior da Bahia. Num episódio recheado de tradições e principalmente de muitos sabores. Produção de farinha, tapioca, licor, biscoitinho, cultura e muito tradicionalismo. Aqui do interior do estado, com a essência do povo nordestino, esse povo brasileiro aguerrido e corajoso. A nossa expedição está só começando. E como de costume, eu convido você para viajar com a gente sem nem levantar do sofá da sua sala. Boa sorte, viajante. Boa sorte, viajante. No episódio de hoje, vamos juntos visitar o município de Itajubá, na região sudoeste da Bahia, a cerca de 380 quilômetros de Salvador. O pequeno município abriga pouco mais de 15 mil habitantes, numa área de 810 quilômetros quadrados. Há cerca de 100 anos atrás, a cidade começou a se formar em torno de uma fazenda, e naquele momento o povoado recebeu o nome de Destampina, por estar situado no local aberto e destampado. O distrito de Destampina foi local de morada para cangaceiros na década de 30 e seu controle foi disputado por diferentes municípios. A emancipação ocorreu em 1958, já renomeado como Itajubá, que na língua tupi significa algo como pedra dura. Hoje a economia local é impulsionada principalmente pela presença da mina Santa Rita, uma das principais minas de níquel do mundo. A produção anual chega a mais de 100 mil toneladas concentradas de minério, que é utilizado na fabricação de moedas, baterias e aço inoxidável. Já retornaremos à cidade para continuar o passeio por Itajubá e conhecer alguns dos seus moradores. Mas antes vamos visitar um dos povoados da zona rural do município em busca de uma das suas tradições seculares. Comunidade de Itapiragi, a cerca de 16 quilômetros do centro do município de Itajubá, um lugar de vida pacata, muito tranquila, onde vivem cerca de 800 moradores. E um dos destaques dessa localidade é a produção de farinha a partir do plantio de mandioca de vários pequenos agricultores. Uma tradição que ajuda a explicar um pouco sobre a expansão do município e o desenvolvimento econômico local. E a gente veio para cá para conhecer um produtor e contar essa história para você. O trabalho na casa de farinha é intenso e envolve a participação de muitas pessoas da comunidade. Embora os equipamentos mecanizados auxiliem na produção, boa parte das etapas ainda é conduzida de forma artesanal. Quem lidera o processo é o Edísio, que aos 60 anos de idade ainda mantém vivo o ofício que aprendeu com o pai. Essa mandioca a gente planta primeiramente, depois limpa 3 vezes, depois arranca e traz, chega aqui, raspa, bota no ralador, rala, depois imprensa, depois torna a passar na máquina de novo, depois coloca no forno para torrar. É muito trabalho e precisa muita gente, 1000 pessoas que chegar trabalha. De fato, é preciso muita gente para desempenhar essa tarefa árdua. E não apenas aqui, no povoado de Itapiragi. Em nossas várias andanças pelo Brasil, especialmente pelo interior da região Nordeste, o programa Boa Sorte Viajante já teve a oportunidade de evidenciar essa cultura em outras localidades. Seja aqui mesmo na Bahia, ou no Sergipe, ou no Maranhão, cada casa de farinha carrega uma história ancestral que merece ser preservada e difundida.
E dessa vez, aproveitando a presença do nosso mestre farinheiro, vamos tirar uma casquinha e absorver um pouco do seu conhecimento. Meu amigo, você arrumou um ajudante bem michuruca aqui hoje, viu? Porque se você depender de mim pra você fazer esse serviço aqui, nós fica 3 dias aqui e não faz. E eu queria que você me ensinasse aqui qual é o processo. Mas vou lhe ensinar, você vai aprender nesse instante. Vira a mandioca do outro lado. Aqui? Ah, isso. Corta a ponta. Corta a ponta. Isso, vai. Vira o outro lado. Não. Vira a mandioca. Ah, não, assim. Aí, bate aí. Sim. Agora e corta. Ah, tá. Agora, você pega assim e vai raspando, ó. Ah, rapaz, certa feita, em outra reportagem, a mulher me ensinou a raspar desse jeito aqui. Mas porque a mandioca era mais nova. A mandioca nova tem a casquinha molinha, aí ela solta até por ela mesma. Mas quando tá a mandioca bem madura, aí fica dura a casca, a gente tem que descascar. Rapaz, não pode raspar. Haja força no braço, hein, pra fazer não, isso aqui. Não, mas isso aqui pega na prática, é leve, não é pesado, não. Num dia assim, você e a turma aqui, vocês raspam quantos quilos de mandioca? Rapaz, em um dia, uma mulher só, se ela for bem boa mesmo, ela raspa 300 quilos de mandioca. Uma pessoa sozinha? Uma pessoa sozinha, é. Ah. Mas não é todas não, mas tem delas que raspam. Três cargas de mandioca por dia, é a base de uma mulher raspar. Rapaz, e você faz não, quanto? Eu não raspo, porque minhas costas dando doer logo, eu não aguento raspar esse tanto não. Ah, tá, entendi. Mas tem mulher que raspa. Você tá com que idade? Eu tô com 60 anos. E aqui na comunidade tem mais gente que faz? Tem. Aqui era, tinha muita gente, só que pararam esse... Devido o tempo, devido as coisas, fazendeiros não deram as terras mais, que às vezes as pessoas não tinham a terra. E aí pararam de plantar. Hoje aqui, malmente, só quem planta mais sou eu mesmo. Rapaz, então na época... Você nasceu aqui mesmo? Nasci aqui mesmo. Então na época de seu pai, quase todo mundo labutava com mandioca. Vixe, aqui. Vixe, a gente tinha 15, 30 tarefas e hoje não tem nenhum pé. Rapaz, que coisa. E o povo foi deixando de lado assim, por quê? Porque é ruim de preço, dá muito trabalho. Umas vezes o preço baixou muito, aí largaram. Outras vezes o catitu come muito, aí eles não plantam, tá entendendo? Ah, entendi. Perdia muito. É, outras vezes esfriaram mesmo pelo tempo mesmo. E os tempos não ajudou também. Há uns tempos aí fez muito sol, como tá fazendo agora. Teve muito tempo de seca. Teve muito tempo de seca. Aí o pessoal não quiseram plantar mais. Conforme o relato do Edísio, são muitos os desafios para continuar perseverando na produção de farinha, que, ironicamente, requer do farinheiro o contrário do que se espera da mandioca. Um tantinho de casca grossa. Você faz farinha todo dia, não? Não. Quase toda semana eu faço um pouco, pouca, porque eu faço uns beiju. E os beiju é muito vendável, não chega o que faço. Ah, eu que não posso fazer. Vende mais beiju do que farinha? Não, vende mais beiju do que farinha, é. Ah, moço. A farinha é vendável também, mas o beiju a gente vende mais ainda. E aí o beiju você faz todo dia, não? Não, eu não faço todo dia porque eu não consigo. É um serviço muito ruim, muita quintura, a gente não pode... É, se fizer todo, fazer realmente, todo dia. É. Se fizer realmente. Mas se eu fizer 3 mil beiju, não dá para o povo. É mesmo? É. Vende tudo? Vende tudo. E o povo vem buscar aqui, você leva? Não, eu levo pra feira e o povo busca na casa de farinha, busca lá em casa, em todo canto. O quando povo sabe... toda hora tá procurando o beiju. Quando sabe que tem beiju, o povo junta pra... Até sem ter, toda hora eles perguntam. Tendo ou não tendo, o povo vem atrás. É, tendo ou não tendo, eles vêm atrás, é. Toda hora. Eu terminei aqui. Mas não ficou, acho que o serviço não ficou bem feito não, rapaz. É, mas passa, né? Passa, né? Passa, sim. É, pra primeira do dia aqui, passa. É. Assim, a mandioca, mãozinha, tinha 600 gramas. 200 eu joguei fora aqui. Mas, não, mas tá mas boa, tá é aqui assim mesmo. Na esperança. Aí, tem muita gente que raspa assim mesmo aqui. É, né? É. Mete lá a faca mesmo com gosto de gás. E estraga a mandioca muito. Tem gente que eu nem chamo pra raspar mandioca por isso. Porque metade da caca vai embora. É, com certeza. Meu amigo, ó, parabéns por manter essa tradição viva. Não pois é não. Brincadeira, realmente. Não é, não. É trabalho demais. É muito trabalho. É difícil. É difícil. Mas é isso. O povo gosta, o povo vem aqui, compra o beiju, conta a farinha. Vixe! Vida longa pra você, sucesso e paz. Obrigado. Que Deus abençoe seus caminhos. E você também. É bom viver aqui na comunidade? É bom. Tranquilo? Tranquilo. Todo mundo conhece todo mundo? Todo mundo conhece todo mundo. Então pronto. Saúde, paz.
E tudo. E vambora pra cima, que ainda tem muita mandioca. Nós vamos raspar tudo no instante. Então me inclui, viu, gente? Então vambora pra cima. Eu quero ir pra roça nesse instante, arrancar o resto da mandioca lá. Ah, então pronto. Ainda vem mais, viu, mãozinha? Aí é a sua vez. Aí vem mais, é. Com certeza. O Edísio mencionou o seu tão procurado beiju. E eu não posso ir embora de Itapiragi sem provar um pouquinho. A Casa de Farinha produz também os outros derivados da mandioca, como a fécula ou a goma, que em seguida é peneirada, dando origem à nossa tradicional tapioca. O beiju, como também é chamada tapioca, preparada na chapa, pode apresentar uma consistência mais macia e umedecida, ou mais seca e crocante, como esse que eu vou experimentar agora. Aqui do lado do forno o calor é muito forte, mas a recompensa também é das melhores. Aqui a gente já está tendo essa primeira fornada saindo e eu vou experimentar com vocês aqui esse beiju. Gosto de tradição, gosto que realmente traz um pouco da essência de como é a vida, de como é a cultura, de como são os sabores e os costumes aqui desse pedacinho do município de Itajibá. Tá bem quentinho mesmo, esfarelando. Muito crocante, muito saboroso e, como vocês viram, vocês acompanharam todo o processo. Um produto muito natural, um produto com muita essência, base de agricultura familiar e que, com certeza, quem vem aqui, assim como eu, tem de experimentar e sentir esse gostinho. Nosso passeio por Itajibá continua agora com uma visita muito especial e inusitada à família da dona Eunice, uma autodeclarada super fã do Boa Sorte Viajante e que nos recebeu com muita hospitalidade e alegria. Então, geralmente eu vou à noite para a casa da minha mãe e sempre a televisão e o Matheus Boa Sorte. Ninguém tem direito a assistir mais nada. Então, termina um vídeo, já emenda no outro. E ninguém mais tem chance de assistir nada. Coitado de pai, né? Canal do Boi se foi. E daí, mãe falou que antes de morrer, que ela queria conhecer Matheus Boa Sorte. Eu disse, mãe, vamos passar um áudio para Matheus. Contei, né, dos 57 anos de casada, dos 9 filhos que tem, das situações, né, familiar. E que ela queria apenas ouvir a sua voz. Você respondeu educadamente com um bom dia. E mãe chorou nesse áudio porque disse o bom dia. Né? É com muita alegria que eu venho a público dizer que a gente passou a amar você como componente da família e, consequentemente, a sua equipe, né? A gente acaba se afeiçoando e, como fiel eu sou a Deus, eu vou me manter em oração por vocês para que tudo dê certo e o sucesso seja garantido sempre. Consa, minha amiga, em nome de toda a equipe que realiza o programa com tanto carinho, muito obrigado pelas palavras tão generosas. Logo mais eu vou aceitar um desafio do seu Aurelino, que aprendeu na marra a trocar o canal do Boi pelo canal do Boa Sorte. Mas antes terei a honra de bater um papo com a estrela da vez, a dona Eunice, uma simpatia em pessoa. Vem cá, a primeira vez que a senhora assistiu o programa, como é que... A senhora lembra? Primeira vez que viu assim? Ô, Matheus, eu lembro. Agora, eu já vi você passar em vários lugares. Tem recordação de Itaberaba, né? Você em Bicuí. Em Bicuí. Várias... Com várias cachoeiras. Você fala que lá tem 70 e tantas cachoeiras. Nem eu lembro disso, ainda bem que ela lembra. 75 cachoeiras, fora os minadores, né? Aí eu acho que é Iguaí, né, não? Iguaí tem muita cachoeira lá mesmo. Muita cachoeira. E a senhora falou que quando eu entro naquelas cavernas, desço aquelas cordas que tem, a senhora fica agoniada. Fico. Por quê? Parece que você vai e não volta. Não, volta, você é doida? Menino, né?
É caverna alta demais, tem uma caverna de 100 metros, né? A senhora viu que eu entrei lá pra dentro lá? Vi, você passou pra ir rastejando. É, ali foi no Goiás ali. Outra hora passa todo apertadinho dentro das grutas. Mas, ó, é muita coisa. Minha mãe de vez em quando me liga preocupada. Eu falo, minha mãe, se a senhora tá assistindo é que eu já voltei, editou o material e tá tudo beleza. Então a senhora já sabe agora, quando vê o aperto ali, se tá assistindo é que deu certo. E a gente preocupado, né? É, quem gosta, o povo preocupa. O povo me encontra na rua e fala, menino, eu pensei que não ia dar não, mas deu. Deu certo. É. E eu era medroso com essas coisas. Era, né? Eu tinha um medo de altura que a senhora não tem noção. Quando eu vejo o povo lhe arrumando, eu falei, pra onde é que esse menino vai, meu Deus? Pouco mais, aí... E atravessa de um lado pra outro e aí vai ele. Mas não precisa se preocupar, dona Eunice. Eu garanto que cada um dos perrengues enfrentados em nossas aventuras valeu muito a pena, já que eles me permitiram levar a senhora e tantos outros espectadores a viajar um pouquinho pelo nosso tão amado Brasil, sem nem levantar do sofá da sala de casa. Agora me contaram um negócio ali que eu não sei se é verdade. Ligaram para a senhora falando que eu vim aqui hoje. Sim. Aí marcaram o dia. Foi. Me deram notícia que ontem de noite a senhora não dormiu, não. O que foi isso? Nem eu e nem ele. Por quê? Tava com o que foi? Deu sono, não? O calor. Foi o calor, moço. E o pessoal falando que era não, outras coisas. Não, foi calor demais. Inclusive, essa semana ela não dorme, porque Matheus vem pra cá. Não foi na conta. Mas foi o calor, não o foi? Calor. Ah, eu tava até preocupado. E ainda sempre bem. Sabendo que você ia chegar hoje. Ah, então teve uma coisinha. Entendi. Juntou as duas coisas ali. Ah, tá. Entendi o negócio. Não tava nem acreditando, né? Eu tô aqui. Cheguei. Ó, vida longa pra senhora, saúde, paz, felicidades, que Deus lhe abençoe, abençoe sua família, lhe faça sempre feliz. E pode ter certeza que eu, nessas minhas caminhadas, eu me sinto mais forte, mais feliz, com mais certeza de que estou no caminho certo. Deus tá contigo. Por saber que existem pessoas como a senhora, que gostam do meu trabalho, que gostam da maneira que a gente conta as histórias desse Brasil, que esse é o grande combustível. Pois é, gente, desse jeito, batendo papo, contando história, conhecendo um pouquinho das belezas do interior da nossa Bahia, que a gente segue as nossas jornadas, energizados do ponto de vista aqui da alma quentinha, o coração quentinho com essa boa conversa. Agora eu peço licença, nós vamos comer um pouquinho para daqui a pouco a gente seguir por aqui, mostrando mais do interior da Bahia para você que nos assiste. Mas antes de me despedir dessa família tão acolhedora, eu vou ter um dedinho de prosa com o seu Aurelino, que queria porque queria me ver provando uma pinga ao vivo e a cores, como se eu precisasse de motivo para aceitar essa proposta. Essa cachaça aqui é de Itajibá. É Itajibá. Ela é de uma fazenda. Minha fazenda Baviera. Agora pra você ver, ó... É cachaça armazenada em barris de castanha do Pará. Eu nunca tomei cachaça armazenada. Você vai tomar agora. Eu vou deixar o senhor servir. Né? Serve aí. Eu já serve gosto aí. De botar cachaça, eu já gosto. Então serve aí. Agora o seguinte, bota pancada pra... Tem gente que bota cachaça, dá pra tomar banho. Bota. Não, eu só dou pra lavar o fígado. É, né? É. Não vai brindar, é? Ué, claro, como é que não vai agora brindar? Agora eu só tomo um copo cheio. Então, você toma cheio? É. Então, você vai tomar também. É, se tá. Rapaz, o que é dá pra um, dá e pro outro. E na pancada, né? Não é grande, não? Não, devagarzinho a gente vai longe. Rapaz. Bota aí. Vou pensar tudo um pouquinho mais. Aí. Eu vou também mais um pouquinho. Não, aí você botou mais pra mim do que pra você. Não, meu amigo, tá aí. Foi. Bom. Não. Passa tá um não, não, aí, tá então... não. O minha tá mais, bota um pouquinho mais pra você aqui. Um pouquinho. É, você também. Pronto, agora tá justo. Agora tá justo. Sim, é de golão, é? Não, de jeito que você quiser, então. Então bora de golão. Bora de golão. Bota a cachaça aqui. Brinda aqui. Saúde. Que nossa mulher não fique viúva. Que nossa mulher não fique viúva. Vambora pra dentro aqui. Ajude o nosso canal a crescer cada vez mais e alcançar um público ainda maior. Se inscreva, clique no sininho, ative as notificações e acompanhe as novas reportagens que toda semana trazemos para você. Aproveita para deixar o seu comentário nos dizendo o que você achou dessa reportagem.
Nessa andança pelo município de Itajibá, eu já experimentei um beiju tradicional, já provei uma cachaça e, para completar a degustação, vamos fazer agora uma visita a duas quituteiras de mão cheia que produzem os biscoitos e licores mais gostosos da cidade. A nossa amiga Lígia preparou uma mesa recheada de guloseimas, cujo cardápio requintado conta com biscoitos e quiches de leite condensado, damasco, queijo golda, tomate seco. Uma lista de dar água na boca. A Lígia se inspira também na figura de sua amada avó, que costumava fazer sequilhos e avoadores para receber a família em casa na época do São João. A receita que ela escolheu para a gente experimentar é o seu delicioso biscoito de gergelim, preparado com produtos orgânicos e uma bela pitada de afeto. Agora que já temos uma fornada quentinha, vamos bater um papo com a Lígia e saborear a iguaria. Vocês viram, prepare, agora vem a parte boa do programa, que é onde eu como daqui, você fica com vontade daí e as coisas vão se ajeitando ao seu modo e da sua maneira. Lígia, poucos minutos e o biscoitinho já está pronto. Pois é, você viu? Rapidinho, uma receita bem prática, que você consegue fazer assim conversando, rapidinho você faz. Agora não tem só esse biscoito, nosso telespectador está vendo nesse momento aí várias imagens, imagens bonitas, apetitosas, que saltam aí a televisão, deixa você com vontade, muita coisa gostosa. Agora vamos experimentar o biscoitinho de gergelim. Rapaz, bom, viu? É. Isso aqui com um cafezinho, mãozinha. Rapaz, Cauã, ó, pra você ver a cara de Cauã ali como é que tá. Emocionado. Todo mundo aqui da equipe, todo mundo já idealizando o biscoitinho. Eu vou comer dois, mãozinha, porque esse aqui é da fornada de hoje. Esse aqui é de uma fornada anterior, para entender a característica do biscoito, uhum. Entendeu? Para você dar uma prova com mais consistência, você aí de casa. Não é gulodice, é exatamente esse olhar mais assim, mais plural sobre as coisas que a gente mostra para vocês. Bom também. Eu falo. Agora, o quentinho da hora é igual a senhora falou, viu? O quentinho da hora, meu amigo, isso aqui é um espetáculo, viu? Muito bom, parabéns. Ai, obrigada. Vida longa ao projeto, viu? Foi um prazer. Aí agora nós vamos marcar outras 18 gravações, uma para experimentar cada Ai, negócio, viu, mozinha? Devagarzinho e tal, a gente vai indo, que é bom que tem motivo para voltar aqui. Venham. Em Itajibá. Obrigado, minha amiga. Prazer. Sucesso, vida longa. Ai, obrigada. E que seus biscoitos ganhem não somente Itajibá, Bahia, mas como todo esse Brasil. E é desse jeito, comendo bem, conhecendo gente do bem e estando aqui no dia a dia dessa cidade tão especial do interior da nossa Bahia, que a gente segue revelando grandes histórias, grandes curiosidades, muita cultura, diversidade para você. Depois de uma guloseima, nada como um licorzinho para matar aquela sede. A nossa anfitriã, tia Dete, é reconhecida em Itajibá pelos seus licores caseiros, que vêm dos mais diversos sabores. Jenipapo, maracujá, café, chocolate, cacau, jabuticaba. A pedida ideal para acompanhar uma boa conversa. Tia Dete, eu soube que a senhora nasceu lá em Amargosa, mas em certa altura da vida veio aqui para Itajibá, foi isso mesmo? Isto mesmo, verdade. E como é que é viver aqui em Itajibá? É uma cidade que me acolheu muito bem. Eu vivo muito feliz, são 50 anos aqui em Itajibá, de felicidade. E o licor, já tem quanto tempo que entrou na vida da senhora? O licor é tradição, né? Porque eu nasci na roça, né? No município de Amargosa, e era tradição, minha mãe fazia licor, a gente catava o jenipapo e via minha mãe fazer, e os vizinhos no São João vinham tomar o licor. Depois passei para Amargosa, a tradição também. Vim para aqui, a tradição forte do São João. Eu escolhi dois que eu gosto muito, que é jabuticaba, que é um licor que eu aprecio, e cacau, porque eu acho que cacau tem muito a ver aqui com essa região. E vão ser os dois que a gente vai brindar aqui. Vamos lá? É
Esse licor só tem um perigo. Tem? Sabe qual é o perigo desse licor? Sim. Que ele é bom e ele aparenta ser levinho. Aí o rapaz anima, vai um, vai dois, três, ele tá sentado, aí precisa ir no banheiro. Aí nessa hora, meu amigo, aí é só problema. Mas é gostoso demais. É gostoso. E ele é leve. É leve. No de jabuticaba eu mesmo vou servir aqui pra mostrar que eu já tô de casa. Vamos mudar a taça pra não ficar com sabor. É, pra mudar a taça. O Cauã joga, vamos trocar essa taça, aqui. Troca aí, só, não joga não, então. Passa, Cauã. Vem cá, Cauã, entra aqui em cena aqui, vem cá. Toma aqui, a estreia logo aqui, vem cá. Agora você abaixa aqui pra entrar no enquadramento aqui, ó. Toma. Meu Deus do céu. Experimenta aí, Cauã. Cauã tava igual o menino. Na... Levanta um pouquinho, Cauã. Nem muito, nem tão pouco. Vai aí, pô, joga duro aí. É bom, né, Cauã? Pode levar a taça pra lá, Cauã. Aprovou. Pronto. Não vou trazer mãozinha se mãozinha... Cauã veio e voltou. Mãozinha fica. Esse é o problema. Mãozinha fica e acaba a gravação. Vamos brindar de novo aqui. Eu já ia falar, mas a senhora serviu muito, só que fui eu que servi. A mão pesou. É. Nossa. Olha, parabéns por manter viva essa tradição, parabéns por fazer uma bebida com tanta qualidade, com tanto carinho, com tanto amor. Obrigado pela recepção que a senhora nos deu aqui na sua casa. Realmente nos sentimos acolhidos. Vocês merecem. Fico feliz com isso. Eu só tenho que agradecer, Matheus, a você e a toda a equipe por esse momento que, para mim, vai ser marcante. Para todos nós. Obrigada. Brindou, bebeu, acabou e é desse jeito que a gente segue por Itajubá. No caloroso município de Itajubá, cada novo encontro me leva a reafirmar o desejo de ir em busca das histórias que mostram o Brasil real. Um Brasil que muita gente não conhece. Um Brasil para além das grandes cidades. O Brasil do interior, que tem gente boa, autêntica, trabalhadora. Gente que preserva suas tradições com fé e luta. Em se tratando do nosso Brasil e da nossa gente, sem sombra de dúvidas, eu sou um fã de carteirinha. Música.